De onde viemos? Para onde vamos? Qual o sentido do mundo e de nossa vida? O universo teve um começo? Terá um fim? Há leis que regem o curso do universo? Estas leis valem também para nós? Podemos desobedecer a estas leis? O que acontece quando desobedecemos a elas? A recompensa e castigo? Há mesmo um deve haver? Isso ocorre já durante esta vida ou numa existência após a morte? Pode-se pensar, sem contradição, uma vida eterna, uma existência após a morte? Pode haver um tempo depois que todo tempo acaba? Pode haver um depois até o último e definitivo depois? Afinal, o que somos?
mais belos exemplos de dialética, muito conhecido na antiguidade, mas raramente mencionado hoje em dia, é o movimento de fílises, antifílises e filia, ou seja, o movimento dialético que leva de um amor inicial, que propõe e pergunta, passando pelo amor que, perguntado, responde afirmativamente, para chegar ao amor que, amando, se sabe correspondido, amor este que, sendo sintético, não é mais exclusividade de um ou de outro dos amantes, e sim unidade de ambos. Os gregos chamavam isso de filia, amizade. O amor tem começo. Alguém tem que começar. O começo é um ato estritamente unilateral e sempre arriscado. Não se sabe de antemão como o outro ou a outra vai reagir e o que vai responder. Este ato unilateral e arriscado é chamado em grego de fílesis. Paris ama Helena. Paris ama e sabe que ama. Helena percebe o convite feito, mas ainda não se decide. O outro ou a outra pode responder que sim, como pode também responder que não. Isso de início está em aberto e é contingente. Se o outro, a outra, porém, responder que sim, então temos uma antifílises, que também é um ato unilateral, mas não é mais um ato arriscado, pois não é mais só uma pergunta e só um convite, e sim uma resposta e a aceitação de um convite já feito. Helena decide-se a aceitar o amor de Paris e o ama de volta. Este amor de volta é a antifílises. Fílises e antifílises são, ambos, atos unilaterais. Fílises contém risco e antifílises, não. Trata-se de dois atos independentes, completos e acabados, um diferente do outro, um em oposição relativa ao outro. Um é tese, o outro é antítese. Mas quando ambos se cruzam e, num plano mais alto, se fundem numa única realidade mais complexa, mais alta e mais nobre, então temos filia. Na filia, os dois polos inicialmente diferentes e opostos, um que pergunta e outro que responde, se fundem, formando um amálgama, algo de novo. Na filia, ambos os amores individuais deixam de ser atos unilaterais e transformam-se num único ato, que é bilateral, no qual não importa mais quem pergunta e quem responde, pois ambos os amores iniciais perderam o seu caráter individual. O eu e o tu, para se unificar como algo de novo, o nós. Paris e Helena, ao se amarem, primeiro se perdem. Pois o sentido de toda a existência passa a residir no outro. É o outro que realiza o sentido da vida. É o outro, a pessoa amada, que é o centro do universo. Paris ama perdidamente Helena. Paris primeiro se perde. Quem ama vive se perdendo. Mas como Helena ama Paris de volta, o sentido do universo perfaz um círculo completo e retorna a Paris, que agora, profundamente enriquecido, se sabe novamente cheio de sentido e de vida. Só que esta nova vida e este novo sentido do universo não são um ato unilateral só dele, e sim um ato conjunto, um ato bilateral, um ato em que o eu foi mediado através do tu para constituir um nós. É por isso que o amor de amizade e filia é tão forte e tão precioso. É por isso.
isso que gregos e troianos lutaram por tantos anos. É por isso, somente por amor de amizade, que Aquiles, Ulisses e Agamemnon, os pastores de povos, conduzem os gregos com suas naves curvas para a interminável guerra. É só por isso que os troianos, chefiados por Heitor, lutam até morrer. Tudo só por causa de uma mulher, diz Homero na Ilíada. Tudo só por causa da filia, que transcende os indivíduos e se constitui em síntese mais alta e mais forte. Amor aí vira história. A história de gregos e troianos, a Ilíada e a Odisseia, os começos de nossa civilização. Tese e antítese são, na primeira etapa, polos opostos que se repelem e se excluem. Numa segunda etapa, ambos se unificam numa síntese que é algo mais alto e mais nobre. Na síntese, dirá Hegel muito mais tarde, os polos iniciais estão superados e guardados. Por um lado, eles estão superados, pois perderam algumas de suas características. No exemplo do amor de amizade, o caráter de unilateralidade e o de risco são superados e assim desaparecem. Mas pelo outro lado, os polos estão guardados na síntese, pois o cerne positivo que já estava neles continua sendo conservado. O amor, ao deixar de ser ato unilateral, fica mais amor ainda. Fica um amor mais alto e mais nobre. Tese, antítese e síntese constituem aquilo que os filósofos gregos chamam de jogo dos opostos. Eis o começo e a raiz da dialética. Thank you.
O mito entre os gregos assume a figuração de genealogia. No começo, bem no começo, contam os antigos gregos, há apenas o caos. Caos é o começo de tudo e o primeiro dos deuses, pai e origem de todas as coisas. Do deus caos surgem, então, outros deuses, numa sequência genealógica em que um deus sucede a outro por filiação, até chegarmos aos deuses atuais, aos atuais habitantes do Olimpo, um grupo de deuses que é comandado por Zeus. No começo, diz a Bíblia, dos judeus e dos cristãos, havia somente Deus. Deus, antes de criar as coisas, era só Ele mesmo, estava sozinho. Então, no primeiro dia, Deus, o Pai de todas as coisas, cria a luz, chamando a luz de dia e as trevas de noite. No segundo dia, Deus faz o firmamento e separa as águas. Havendo então águas abaixo do firmamento, os mares e os rios, e águas acima do firmamento, que depois caem como chuva. No terceiro dia, Deus separa a terra e o mar, fazendo assim aparecer o solo, a terra verde, as plantas e as árvores frutíferas. No quarto dia, Deus, o Pai, cria as luzes no firmamento do céu, uma maior, o sol, e outra menor, a lua, dividindo assim o dia da noite. Ele cria também as pequenas luzes do firmamento, que são as estrelas. No quinto dia, Deus, o Criador, engendra os animais que vivem nas águas, os peixes, bem como os que vivem em terra, as bestas, e também os que voam, as aves, cada qual segundo sua espécie. Deus então os abençoa e manda que se multipliquem. No sexto dia, Deus faz o homem a sua imagem e semelhança, para que ele presida aos peixes do mar, às aves do céu, às bestas e a todos os répteis, e domine assim sobre a terra. Deus então para, olha para as coisas que criou e vê que todas elas são boas. E no sétimo dia, diz o mito bíblico, Deus descansou. A partir deste primeiro começo, toda a Bíblia é uma história genealógica, é uma história dos patriarcas e de seus povos, com ênfase específica no povo dos judeus. Política só existe quando há pelo menos dois partidos.
o jogo dos opostos é transportado para a trama das relações sociais, para o direito. O comércio abre novos horizontes e, com isso também, novos valores sociais. Os sofistas também cometeram alguns erros graves. Daí vem a má fama da palavra sofisma. O jogo dos opostos é transportado para a trama das relações sociais, para o direito. Política só existe quando há pelo menos dois partidos. O comércio abre novos horizontes e, com isso também, novos valores sociais. Thank you.
A parte é somente parte, ela não é o todo. Ou seja, é preciso argumentar primeiro mostrando a falsidade, isto é, a parcialidade da tese. Depois, mostrando a falsidade da antítese, que também é parcial, para que então possa surgir, na conciliação de ambas, a verdade do todo maior e mais alto. Sócrates, o homem do diálogo ético e político, foi, como sabemos, condenado à morte por seus concidadãos. Ele teria, com seus diálogos, cometido grave crime contra os deuses da cidade de Atenas e atentado contra os bons costumes, pervertendo a juventude. O grande pensador do sei que não sei nada, o grande mestre do diálogo na ética e na política, morre dialogando. O diálogo, a apologia de Sócrates, em que Platão relata os acontecimentos e as ideias que cercam a condenação e a morte de Sócrates, constitui-se numa das obras-primas de nossa civilização.